Esse aí é como falar de coisa, mas não é uma coisa da onda. Tinha que dar. Peixe, peixe, tudo tinha. Daí eu não ia dizer, chateou. Se a gente quer treinar, que não é um peixe de próximo, caraceiro, moleque. Isso, porra, mais velho. Daí ela foi e falou, eu vou lá, que dia no hoje, peguei. E vesti ela. Não era, que era lucro, pago. Pago, não era da estranha. Era da estranha. Yeah.